Aí está você. Vamos levar o Rei Rodri para um lugar que ele vai... deixar ele sem reação. Certo. Vamos pôr um fim nisso. Jogue esse naco de banha no seu cavalo e vamos partir. Não deixe ele morrer. Heimon! Não se esqueça daquele monte de carne podre chamado Rodri. Aonde nós vamos? Um mirante que achei enquanto explorava. Uma vista digna da morte de um rei. Não precisa de espetáculo, Ivar. Deixe o homem morrer. Não, não, não. Ele tem que morrer com estilo. Se vá! Você não pode perder o que está por vir. Ei! Você bebeu? Eu matei o rei Eila, o rei Osberg, o rei Edmund, e agora o rei Godfrey. Quem mais pode mostrar tantas vitórias assim? Só... me mate. Logo. Não cabe a mim interferir nessa disputa. Valhalla deve ser lindo de se ver. Ainda está vivo? Mal e mal. Rodri! Está ouvindo? Por anos, essa cicatriz me trouxe vexame. Marcado por um britânico que me deixou viver. Tentei esconder com a barba, o manto... mas sua fama cresceu e eu comecei a ostentá-la com orgulho. Uma marca deixada por um rei. O que você diz disso, Rodri, hein? Abra a boca, seu velho saco de suor e banha. Chegamos! Traga ele mais perto. Por aqui! Carregue ele até lá em cima, no topo. Mantenha ele respirando. Acabe com isso logo, Ivar. Veja aqui. Uma lâmina sedenta. Agora vem o dragão para saborear sua refeição favorita. A águia de sangue. Ivar, isso é... O nascimento de uma águia de sangue é um espetáculo, meu amigo. Primeiro, eu corto a sua coluna. Esse é nórdico. A real essência de antigos heróis. A águia de sangue não significa nada para Ivar. Ele faz isso só para se divertir com o sofrimento. Agora, eu puxo a carne. O método sempre vive mais que o significado. Logo, poucos vão ligar para o motivo de sua morte. Mas o meio vira canção eterna. Ah!
A névoa entre o bem e o mal fica mais espessa. Mas a glória nunca se dissipa. Não há nada de glorioso aqui. A vida não é bela. É uma luta sangrenta. Depois saem os pulmões, que abrimos como se fossem asas. A Mércia inteira pode ver ele agora. Já viu bastante. Ainda não terminamos, Eivor. Esta saga que escrevemos juntos precisa de um fim. Aqui e agora. Acabou, Ivar. Eu já me cansei desse lugar. Uma luta até a morte. Você e eu. Se eu vencer, sou o maior vikingor que já viveu. Se eu perder, você terá uma história e tanto para contar. A batalha te dominou, Ivar. Adeus. Pobre Teobert. Ele nem disse uma palavra. Quando? Eu empurrei aquela adaga no coração dele. Não. Só deu um gritinho leve. E mais nada. Merda de Vakraut doentio! É cada coisa que temos que fazer. Temos que enfrentar provações, trair amigos. Tudo para alcançar nosso destino. E me tornar o regicida pela eternidade. Traidor! Teobert era... Como um filho meu! Sim! Sim! Lute comigo, marca de lobo! Até uma morte gloriosa! Isso é vida, Eivor! Lutar nas alturas do mundo! Valhalla nos espera! Conhece, Eivor? Você até me apoiou quando matei o irmão idiota do Rodri! Estaria morto agora. Sangre, como Teobert. Amigo de infância. Guixava como um rei. Como Teobert. Meu coração tão frio. Onde estão as damas amadas? Espere um momento, Eivor. Me deixe fazer uma pergunta. Vamos então, já que quer tanto morrer.
milagre! É o fim da minha estrada. As valquírias já vêm. Meu machado, Eivor. Me dê minha arma. Eivor! Me dê ele aqui! Helheim te aguarda. Eivor! Leve o corpo para Quatford. Vamos nos despedir dele lá. E envie uma mensagem para Uba. Diga que seu irmão morreu. Colega de aventuras, precisa saber da farsa da região? Meus preços são competitivos. Está bem. Agora, me mostre o seu mapa. Tem um lugar... Huh?
guia. Explicando.
Eivor, olá. Outro dia sombrio nubla nossa vitória. Bispo, Uba. Morto pelas mãos de um britânico. Não consigo imaginar a vergonha que sentiu em seu último suspiro. Se não fosse pela paz... Eu matei ele. Você? Depois de estabelecida a paz, Ivar assassinou Chilbert e incriminou Rodri pelo crime para brigar de novo com ele. Como ficou sabendo disso? Ele mesmo me contou. Eu sou uma pessoa que sempre deseja a verdade, Eivor. Mas isso... Isso é bem difícil de ouvir. Ele morreu dignamente. Como guerreiro, em toda sua glória. Como queria, então. Com a morte de Ivar, a paz e a tranquilidade são possíveis. Já é um começo. Vou me consolar pensando que vamos nos reencontrar em Valhalla. De machado empunhado. Querendo ou não, ele viveu a vida pelas próprias regras. Quem pode afirmar isso? Ele viveu a vida sendo do contra. Muitas vezes achei ele estranho e suas ações confusas. Mas nem todos os homens são compreendidos. Ele precisa de um adeus adequado. Vou preparar um navio para a pira funerária. Bispo, mande avisar Lady Angarad. Diga que seu marido morreu por traição. E que Ivar pagou o preço por isso. Assim que eu puder. Soube alguma coisa do rei Jaywolf? Não consigo imaginar sua dor. Ele está abalado. Mas ainda faz planos para esse condado. Eu serei o cônjuge. Portanto, Shropshire se declara sua amiga e aliada e permanecerá como tal enquanto minha vida durar. Agradeço muito, bispo. Que Deus lhe acompanhe, Eivor. Aonde você for. De guerra. O desossado navega para a glória em um corcel de águas flamejante. O vento pelas águas. As donzelas da batalha batem as asas para levar um rei ao salão dos mortos de Odin. Ivar se foi. Shropshire é aliado. Melhor falar com Randvi.
Eivor, tem um momento? Bonde. Fizemos aliança com Shropshire, mas a um custo tremendo. O jovem Chilbert foi morto. Sim, meus batedores contaram. Uma morte tão trágica por um ganho tão dúbio. Espero que tenha dado troco nos assassinos. A justiça foi feita. O Chilbert será lembrado. Ele foi uma boa companhia no curto tempo que esteve conosco. Foi sim. Quero ver o mapa da Aliança. Conte-me mais sobre Kent. O Bassin escreveu. Ele alega que encontrou aquela mulher Fulke e pede sua ajuda. Ele está abrigado no priorado de Santo Adriano. Notícias do Sigurd? Não disse nada. Mas se ele encontrou a paladina Fulke, o Sigurd não deve estar muito atrás. Eu vou assim que puder. Ótimo. Cuide-se, Eivor. Bassin tem notícias de Sigurd. Devo encontrá-lo logo. Deg, o Bassin trouxe notícias sobre a localização do Sigurd. Vamos partir agora para achá-lo. Muito bem, Eivor. Depois de tanto tempo, você finalmente pensa em procurar o nosso Yao. Aplaudo o seu esforço sem convicção. Mas eu não irei com você. Deg, não é brincadeira. Pro barco, agora. Alguém precisa ficar para gerenciar os negócios do assentamento. Como você parece evitar esse lugar o máximo possível, eu me encarrego disso. Se você quer ficar, que seja. Mas quando o Sigurd estiver entre nós, veremos que status você terá entre os guerreiros. Diga o que quiser para se sentir superior, Eivor. Sei que o Sigurd vai entender minha decisão. Você duvida tanto de mim a ponto de não erguer seu machado para salvar seu Yao? Declaração cirúrgica, marca de lobo. Mas vai. Ache o Yao, traga-o de volta. Mas vê se não se perde pelo caminho, como parece fazer com tanta frequência. Isso não acabou, Deg. Vamos conversar quando eu voltar. Quem seria Gotban? Um de nós? Posso ver seus produtos? Sim, eu posso revender. Mais nada? Até mais tarde, colega. Até a próxima, Eivor. Bom dia, bom dia. O que você tem para hoje? Você tem algum contrato para mim? Essa missão não dá só dinheiro. Dá muita diversão também. Provavelmente.
Quando estiver afim, haverá contratos te esperando. Preciso tomar meu rumo. Adeus. Siga em frente. Continuarei aqui. Não precisa de mais nada hoje? Preciso ir. Até breve. Até a próxima. Eivor, mas que prazer rever você.